rapaziada, pesqueiro Recanto Fábio 2 na cidade de Elias Fausto. E a briga tá boa. Ô, patrão, acompanha com a vara, senão você puxar vai quebrar. Acompanha, acompanha, acompanha. É, rapaziada, a briga tá boa aqui, ó. Pesqueiro Recanto Fábio 2 na cidade de Elias Fausto. E o pau torando, rapaziada. Patinga na varinha de mão. Eita, briga boa. Olha só. Eita, aí sim, hein, patrão. A emoção é grande aqui, hein. Corre pra cá, rapaziada. Pesqueiro Recanto Fábio 2 na cidade de Elias Fausto. Vou dar uma ajuda aqui pro patrão aqui, ó. Oh, e vem, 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 vem. E foi pro óleo, rapaziada. É, olha aqui do lado aqui, rapaziada, ó. E ó, foi pro óleo, hein. Aí sim, hein. Ó, e... Ó, dublê, rapaziada. É. Olha lá, lá no fundo, lá também, ó. Tri, rapaziada. Tri, ó, e rebocou, hein, patrão. Foi pro óleo, hein. É, pesqueiro Recanto Fábio 2 na cidade de Elias Fausto, rapaziada. Agora é exatamente 8h56 da manhã. E tá saindo peixe, rapaziada. Ó, corre pra cá. Bastante vaga pra poder pescar. E relembrando vocês que é só R$50 pra pescar 12 horas. E hoje tem soltura de novo, rapaziada. Ó, pesqueirão bastante tranquilo. Nessa terça-feira, 16 de janeiro, corre pra cá, rapaziada.